Qual é, galera? Tudo bem com vocês? Sou o Gui Shooter. Galera, vou iniciar a gameplay do Dead Island, que é vindo aqui em jogar. Vejam que eu tenho esses dois save games. Esse aqui de baixo é o save game que eu finalizei a campanha principal e joguei com essa personagem Xian, que pra mim ela é a melhor personagem do game. E esse outro save game é da DLC, que já acompanha o jogo base, que é o jogo principal do Dead Island. E nessa DLC só jogamos com esse personagem, o Raiden. Eu não vou entrar mais em detalhes, galera, sobre essa DLC, não agora, para não prolongar mais o vídeo, sendo que depois que eu finalizar a campanha principal, aí eu jogarei essa DLC para vocês conhecerem como que ela é, beleza? Agora eu vou criar uma nova partida que é vindo aqui em novo jogo. Vejam também, galera, que aqui tem esses quatro personagens, que são os quatro principais personagens do jogo. E assim que finalizamos pela primeira vez a campanha principal, liberamos automaticamente esse outro personagem, o Raiden, da DLC que eu informei anteriormente. E a DLC dele só fica disponível após finalizarmos a campanha principal pela primeira vez, beleza? Voltando aqui nesses quatro principais personagens do jogo, e cada um deles, galera, possui uma habilidade específica, que é uma especialidade em manusear cada tipo de armas. Por exemplo, esse Logan, a especialidade dele é o uso de armas corpo a corpo leves, que são de bater. Por exemplo, taco de beisebol, pé de cabra, cacetete, entre outras. Essa personagem é a Purna. A especialidade dela é o manuseio mais aprimorado com as armas de fogo. Essa outra personagem, que para mim ela é a melhor personagem do jogo, como eu tinha dito antes, a especialidade dela é o manuseio mais rápido com as armas leves, cortantes, por exemplo, espadas, facões, facas, lâminas e por aí vai. Como são os tipos de armas que eu mais gosto de jogar no game, então para mim ela é a melhor personagem do jogo. E já esse quarto e último personagem principal, o Sambi, a especialidade dele é um uso, manuseio, tanto faz, aprimorado com as armas pesadas, que ele está usando uma delas, está segurando, né, uma delas. Então, galera, eu expliquei isso para vocês para que quando vocês forem jogar pela primeira vez, ou quem já jogou mas não sabia disso, é só vocês saberem quais tipos de armas que vocês irão jogar com mais frequência na partida de vocês, e é só vocês escolherem o personagem ou a personagem que tem a especialidade aprimorada em cada tipo de arma que vocês irão usar, beleza? Para vocês terem uma ideia do que eu falei, que eu expliquei para vocês agora, por exemplo, eu vou jogar com essa personagem aqui, jogar com ela de novo, que eu já finalizei com ela, mas como eu gosto de jogar mais com ela, com os tipos de armas que são armas corpo a corpo leves, cortantes, então, galera, quando eu usar armas de fogo, que é a especialidade dessa outra personagem, a minha mira ela vai ficar tremendo, vai ficar trêmula. Já com essa personagem aqui, que a especialidade dela é com o uso aprimorado das armas de fogo, isso já não acontece. A mira ela fica mais centralizada na tela. Já essa aqui não. Qualquer um desses outros três personagens, o Logan, a Xian e o Sambi, as armas de fogo ficam com a mira trêmula na tela. Então a gente tem mais dificuldade para usar as armas de fogo. Agora vocês sabendo disso, é só vocês escolherem o personagem ou a personagem para o tipo de armas que vocês vão usar com mais frequência na partida. Beleza? Agora vou iniciar. Galera, não vou esperar ela acabar de falar,
e nem mesmo. As legendas, a descrição que está rolando ali, subindo no canto esquerdo da tela, pararam para jogar mais um vídeo e já vou logo avançar para criar uma nova partida. Você já completou o capítulo prólogo? Deseja jogá-lo novamente? Sim, porque eu vou criar uma nova partida para vocês verem desde o início. Bora começar? Começo no quarto do hotel. Opa, tem alguma coisa pra pegar aqui? Pra poder pegar? Kit de socorro? Conheço o kit médico, né? Mas tudo bem. Kit de socorro médio. Oi? Interagi com aqui com o interruptor da lâmpada? E abriu a porta? Tá, né? Não tem como interagir não, galera, com o interruptor da lâmpada não. É que eu interagi com a porta e deu a impressão de ter acertado lá, usado o interruptor da lâmpada. Mais um kit de socorro médio. Eu fiquei olhando esse casal aqui, que eles morreram quase de mãos dadas. Tem nada aqui dentro. 5 contos só, que miséria. Sinto muito. Opa, 97 contos, agora que eu reparei. Lado esquerdo da tela. Deu uma melhorada. Sabão. Cinturão. 25 contos. 9 contos. Leão todos os itens que eu pego, não? Senão eu vou demorar mais ainda. Ah! Agora abriu pra fora. Opa, uma carteira. Perdida. Não tá mais perdida que eu achei ela. Detergente. Ah, é o A que pula. Já ia apertar o RB. Eu costumo jogar o Daylight. Que pra pular no Daylight é o RB. Ah, esse aqui é chatinho. Tem que ficar me mantendo pressionado aqui para poder esse traço branco ficar subindo e descendo. E tem que dar a sorte de ele parar na mancha vermelha que está no centro dessa barra. Aí abre a porta de primeira. Aí, chegou perto. Senão tem que bater 3 vezes para poder arrombar. Aí, bateu na trave. Aí, qualquer lugar abre agora. São 3 vezes para poder abrir. Pra poder arrombar a porta. Isso é chato. Ainda mais quando você estiver fugindo de zumbis. Ah, a lanterna é o direção lá pra baixo. O Daylight é o direcional pra cima. Tem que me acostumar com os comandos aqui. Peguei arame. Já tinha luteado tudo. O interessante é que quando interagimos e pegamos luteando, luteamos com as malas, bolsas, mochila e tudo. Fica lá, tudo mostrando que tá vazio. Justamente pra gente não perder o tempo em lutear de novo. O que já luteamos. Dessa forma a gente fica sabendo o que já foi luteado e o que não foi luteado. Sai apertando o botão. Telefone, pelo menos a carcaça dele. Tem que ir lá na sacada. Bateria LP4000. Os itens, galera, que são na cor verde, como vocês podem ver no canto esquerdo da tela, são itens raros de pegá-los. E lembrando, galera, que o jogo está legendado. Eu baixei e instalei a tradução dele por eu jogar no PC, apesar que essa cena não tem diálogo para rolar a legenda. Só tem um grito aí das pessoas que caíram.
Esse jogo não é. É, não foi, melhor dizendo, oficialmente legendado. Pra quem joga no PC, é só baixar a legenda dele. Quem quiser, galera, baixar a legenda desse jogo, é só entrar no meu servidor no Discord, que está disponível, o link está disponível no canal. E lá tem um canal de texto dedicado às legendas dos jogos. Maybe there's something useful. Que eu jogo e deixo lá disponível para quem quiser baixá-los. Lembrando que é só para quem joga no PC. Beleza? Opa, vai dar ruim. Deu ruim. Vai dar mais ruim ainda? Vai. Já tem zumbi aqui, vai. Isso. Ai, o elevador caiu de novo. E me ajudou. Me ajudou a escapar dos zumbis. Cara, tá me vendo pela câmera. A gente vai daqui. Ah, tem que confiar em você? Aí eu pergunto, será que vai confiar em mim? Eu tenho que confiar nele, mas ele não vai confiar em mim. Tá, né? Mais um item. Raro de pegar, é o mesmo que eu já tinha pego antes. A bateria LP4000. Mais loot. Ai, aqui eu acho que eu tenho que correr dos zumbis corredores que equivalem os virais do Daylight. What's in here? Olha lá eles. Ai, dá no pé. Vem. Ai, mas vou sacudi-los. Ai, acabou. Rolou a cena. Acabou os socos que eu estava dando neles. Acabou cortando os socos que eu estava dando. Ai! Fui socorrido. Pelo menos os carregamentos são mais rápidos. Estou tonto assim? A imagem está distorcida? Não! Estou te ouvindo, cara. Parou. A imagem parou de ficar distorcida. Certamente estava tonto. Do you know how close we came to bashing your head in? Screw. Fuck, I should have never listened to Cinnamoy. Opa. Uma bebida, não é a minha vitalidade. Tem que beber. Já. A bebida igualzinho. Uma bebida. Um refrigerante. Muito conhecido mundialmente. Não copiaram nem um pouquinho o refrigerante, né? Que é conhecido mundialmente. Opa, um diário. Those things came for us and Cinnamoy went out to kill them alone. Deixa ele se virar lá sozinho por enquanto. Eu
can't just let him die out there. He saved your life. You owe him your life. Você jogou na minha cara que me salvou, não? Don't let him die. Eu sei disso. Que ele me salvou. Why won't anyone do anything? Tem nada pra poder pegar aqui? Interagir com a porta? You going out there? Are you nuts? You're not gonna help him. Get the hell out of the way. You at least have a weapon? You need to find a weapon. Why won't anyone do anything? Que arma que tem aqui? Ah! Um remo? Que bela arma! Alright. This is fucking crazy. On three. One, two, fucking three! A ajuda está chegando. Ah, qual foi, grandão? Esse aí é o que vale o bruto do Dying Light. Ele caiu sozinho ali, abestado. Isso, morde ele um pouquinho. Pronto. Já parou de saborear ele. Toma. Oi. Toma. That's the last one. Okay then. Thanks, mates. Como é que ele não sabia se virar sozinho? Ato 1. Estou te ouvindo. We were just attacked. Listen, your friend from the hotel's awake. You were right about him being immune to this thing. If it wasn't for him, we wouldn't have made it. Maybe now we can hold out until help arrives. There is no help. This thing can't be stopped. I saw how it took my wife. You need to get out of there, and I can help you. I can arrange for transportation. By air, by sea, but first you need to get here. To me. I have many sick and injured here, mate. They're crazy with fear. Tell me where you are. Where are you? You there, falar onde está? Hello? Hello? God damn it. We didn't think you were gonna make it. No thanks to you. Okay. Didn't see you out there. You need to go with you for a while. Aqui, galera, é a árvore de habilidades. Aí eu ganhei um ponto. Ah, tá, é nível 2, pensei que tivesse 2 pontos. Tivesse ganho 2 pontos. Essa fúria aqui eu não vou liberar agora não, porque eu quase não uso isso. Sobrevivência, o combate. As armas afiadas. Aqui, galera, como eu tinha dito antes, a especialidade dessa personagem, a Xian, é um manuseio aprimorado, mais rápido, né? Ela usa mais rápido. As armas leves, cortantes. As armas afiadas agora são mais eficientes e eficazes. E cada personagem com a especialidade diferente, aqui vai estar a especialidade de cada um deles. Por exemplo, aquela Purna, as armas de fogo aqui, as habilidades estarão disponíveis para ela usar melhor ainda, já que ela, melhor ainda do que ela já usa, as armas de fogo. E aí ela vai poder liberar, quem joga com ela vai poder liberar mais habilidades com o uso das armas de fogo, jogando com a Purna. Inventário. Tem que desbloquear 5 espaços, só tem 2 no momento. Já falo contigo já, o Cinnamoy. Nossa. Isso é um nome ou um palavrão? Oh, man, I should have left with the others. Acho que tinha um personagem aqui. Ah, tem, já passei ele. Agora que eu vi no minimapa. Não, depois, acho que vai estar disponível depois que falar com ele. Eu lembro vagarosamente que tem outro personagem que eu tenho que interagir para poder aceitar a outra missão. John Cinnamoy, the head lifeguard here. Voice on the radio told me you were in trouble at the hotel. Said you were resistant to whatever this is. I didn't believe it, but then I found you and I saw the bite marks.
You got no symptoms, but those aren't love bites, are they? I don't know who you are, or how you know that guy on the radio, but he's our only connection with the outside world. We keep losing the bloody signal. We have a monsoon coming. So here's the thing. We need to move everybody to the main lifeguard station. There's an ambulance there and more equipment and a stronger radio with an antenna. I hate to ask, but we can't do this without you. Will you help me? Sim, claro que vou te ajudar. Começar agora. Absolutely. Good. Absolutamente. First off, we need an access card to get past the security gate. Mine's in my room. With all the commotion, I forgot to take it with. It's in bungalow 11, by the pools. Take a weapon and watch yourself. You may be immune, but I don't mean you can't die. Ah, eu acho que não é aqui não. Ah, é? Ah lá, apareceu. Aqui. Tinha que primeiro interagir com aquele NPC, o Sinamoy, sei lá. E agora o Steven. Why the hell did I stay here with Sinamoy? I should have listened to Maggie and left with James and the others. They probably found a way off the island by now. Maybe there's still time to find them. If you're out there and you see Maggie and the others, could you let me know where they are? Aceito. Sure. Ah, thanks. I'll be here. Because, I mean, you know, where the hell else am I gonna go? Vou aceitar todas as missões pra poder ganhar mais grana. E também melhorar mais a personagem, as habilidades. Liberar mais habilidades. Aqui tem. Perdi não. Isso aqui. Opa, mais um remo. É o que eu tenho pra poder pegar no momento. Ah, tem que segurar aqui o RB. Aí troco de arma com a alavanca aqui. Aos poucos eu estou lembrando. Ah, deixa eu descartar essa bagaça. Cadê o outro? Esse aqui. Qual que descarta? Y. Tchau. Pegar esse aqui. Esse cabo de vassoura. Vazio. É, não tá mostrando minha barra de vitalidade? Agora mostra, tá cheio. Foi bom ter pego aquela bebida. Arame farpado. Olá! Toma paulada! Toma! Não é ideia! Vai levantar? Não. Deu um chutinho pra ficar esperto. Ai, levantou. Toma. Toma mais isso. Xia, não fala junto comigo não. Opa, lixeira. Braçadeira. E aí, comedor de carne podre? Dá o teu abraço, não! Ai, desgraça! Toma! Ai, tomei a mordida! Eu esqueci como é que faz isso! Ai, é o RT! É LT, depois é RT! Eu esqueci dessa sequência, né? Da sequência desse comando! E tomei uma mordida! A canibal me mordeu! Tirou um pedaço de mim! Toma! Opa, molotov. Deixa eu ver se eu lembro como que pega. Quer dizer, como pega não, como joga. Não. Ai, tem como jogar arma. Segurar o LT. Aí arremessa a arma. Ai, fica até uma mira. Não lembrava disso. Toma. Toma pra o lado. Ai, já descartou o remo. Vem, vai tomar uma vassourada. Cabo de vassoura, não é ideia. Toma! Vem cá! Ah! Agora lembrei! Toma!
Ai, nossa. Ai, esse jogo não tem esquiva. Que nem o Dying Light. Ai, perdeu o crânio. Ai, que delícia. Perdeu o crânio. Estourei o crânio dele. Eu lembro vagarosamente que alguns zumbis... Opa. Bebidinha. É, quando estoura o crânio de alguns zumbis, dá pra pegar o cérebro. Aqui temos aqui mais bebidas. Não dá pra abrir. Pelo menos não desse lado, aqui não dá pra passar. Opa. Pensei que fosse pra poder pegar alguma coisa. Mais bebidas. Ai, esse zumbi tem faquinha. Vai pra lá, desgraça. Vai com essa faca pra lá. Eles tiram muito dano se acertar a faca na gente. Tem muita bebida aqui. É, energético. Vou abrir de primeiro. Consegui. Que beleza. Comida enlatada. Let's take a look. Treinei há anos. Ai, não tenho habilidade de poder liberar as armas. As caixas de armas. Mais bebidas energéticas. Ai, mais um remo ali. Não quero pegar remo, não. Ai, tem que pegar. Vem. Senão eu vou ficar sem arma. Quanto que essa faquinha tem de dano? Opa, 38. Vou de faquinha. Ai, ai. Tchau. Molotov. Ai, tem que equipar aqui o Molotov. Tem que vir aqui equipar o Molotov. Que bagaça. Não lembrava disso. Opa, o que tem aqui? Grana. Bebida. Já desapareceu lá da tela. Agora apareceu de novo. Uma barra de vitalidade. Oh my god. Oh god. Oh god. Opa, essa faca tem mais dano. Tchau. I'm sorry. Peguei a faca que ele usou pra matar o irmão. Eu acho que é o irmão. Ted B. My wife. My dad. Oh, fuck, my own fucking brother. Jesus Christ. What else could I do? Let him kill me? Why are you looking at me like that? What the fuck do you want from me? I had no choice. Relaxa, cara. Eu no teu lugar faria o mesmo pra não morrer. Oh, God. É a lei da sobrevivência. Só que só tem 25 de dano. Ah, zumbizito. Toma uma paulada. De ligar o rádio? Isso. Nada de rádio ligado. Ah, é outra bagaça dela pra... Bagaça dessa poder arrombar a porta. Ai, foi! Que beleza! De novo. Tô ficando bom nisso. Tô nada, galera. É. Pura cagada! Ai! Vê se não! Sua peste! Toma, paulada! Que isso? Cartão de acesso à torre salva-vidas. Ah, esse aqui é o objetivo. Peguei. Tem alguma coisa pra poder pegar aqui? Nadinha. Objetivo encontrado, gravação. E a barra de vitalidade está cheia, não preciso de bebida. Opa, álcool. Não dá pra ficar chapado aqui, galera.
bebendo álcool. Deixa eu ver se eu consigo aqui usar algum aqui pra mostrar pra vocês. Aqui, álcool. Ah, só tenho dois. Ah, vou usar os dois mesmo. Ah, bebi. Ah lá, já fiquei com a tela já meio tonteada. Se eu beber outro, vou ficar mais tonto ainda. Vou ficar chapadão. Não, cadê a bebida? Aqui. Vou beber mais um goró aqui. Olha lá. Ai, fiquei até ficou toda, ficou mais distorcido ainda. E fiquei desgovernado, galera. Bota pra frente, vai pro lado, vai pra trás, sei lá. Ai, tem que esperar passar o efeito. Mas pelo menos consegui mostrar pra vocês. Não. Aqui. Faquinha. Isso. Ah, agora sim, conseguiu controlar o personagem na moral. Galera, vou aproveitar e vou encerrar essa gameplay agora, porque eu não vou fazer mais gameplays longas. Então, galera, voltarei em breve. Vai choramingar aí, cara. Voltarei em breve na continuação dessa gameplay. Tamo junto e até lá. What the hell is wrong with this place?